Bom dia, amigos do canal Estância Detectorismo. Eu sou o Inácio e hoje nós vamos estar continuando a pesquisa nessa fazenda. Um lugar que vale a pena assistir, ele é bem antigo. Me surpreendi da última vez que eu vim, então resolvi voltar na pesquisa aqui nesse local, onde eu achei a moeda de tatacão de 40 réis. Vou ficar aqui mais ou menos um prazo de uma hora e meia, e se não tiver nenhum sinal muito bom, eu vou estar saindo daqui e vou para um outro lugar. Tem até uns outros lugares para ir, mas eu sou meio insistente, né? Se a gente não insistir, a gente não consegue chegar onde a gente quer. A intenção sempre é estar localizando ou uma moeda ou um objeto antigo do uso costumeiro das pessoas que habitavam esse lugar de mais tempo atrás, né? Bastante tempo atrás. E a gente está sempre procurando uma coisa nova para a gente mostrar aí no vídeo. Vamos ver se a gente vai ter sucesso agora. Se você não é inscrito, já se inscreve, ativa as notificações, né? Deixa o seu like pra gente e comenta. Ajuda bastante a gente ter uma noção do que é que a gente pode melhorar nos vídeos. Tá legal? Então vamos embora aí, começar a detectar. Fizemos aqui um primeiro sinal bom, né? Não oscila muito no negativo e tal. Vou estar conferindo. Assim que eu arrancar o plug, eu volto com vocês aí. Parece que bati em alguma coisa. Não é que seja uma pedra, né? Dezoito. Essa peça. Não sei muito bem o que é, mas deu sinal consistente, a liga dela é bem boa, tá vendo? Então vamos embora pro próximo. E aí, pessoal, acabei de abrir mais um sinal aqui. Aí pra vocês. Nossa, que diferente essa, cara. Essa que eu nunca vi. Nesse formato, primeira vez, muito esticadinha. Bom, pessoal, aqui deu mais um sinal entre 20 e 25, tá? Oscilando um pouquinho, mas tá legal. Vou tentar apontar ele aqui pra ver. Não sei muito bem o que é, tá? Tem um formato de lâmpada aí, não sei pra quê. Bom, aqui nós estamos tendo um sinal bom, com ID de 14, 13, tá? Já apontei ele, tá bem aqui assim. Mais fundo um pouco. Molei essa pala, tá igual na vaia. Vamos ver se tá fora do buraco. Mais uma.
também tá bem novinho, olha. Ela dava um... ficava no negativo um pouco e depois voltava. Também acredito que seja de 8 furos, tá? Bom, pessoal, um sinal aqui, até que enfim, um sinal constante, sabe? Um sinal que não oscila demais. 21, 21, 20. Não muda muita coisa, não. Vamos ver. Uma Não sei muito bem o que é. Depois vou dar uma limpadinha pra ver. Bom, bem do lado daquela peça menor, achei esse sinal aqui, ó. Ainda tá bem alojado. Agora fiquei curioso pra ver o que é. Uma peça bem velha. Um grande cravo quadrado. Interessante esse. Muito velho, né? Será, hein? Uma concha, rapaz. Uma concha, tá vendo? Olha o furo dela. Mas 39 é porque é um menino grosso, né? Aí, era. Vai estar aqui. Quebradíssimo, né? Pedacinho de cobre. Ah, galera, acabei de abrir o buraco.
Olha aí pra vocês verem, ó. Muito fininha, tá? Não vai dar pra ver direito o que que é. Mas é alguma coisa recunhada também, viu? Uma benção, olha. Não vai dar pra ver nada, muito antiga. Deixa eu ver se a gente possa... Outra que fala depois. Aparece ser de 10 réis recunhada, tá vendo? Muito legal, fininha, de cobre, tá? Gostei, hein? Vou dar mais uma insistida nesse canto aqui. Vamos ver se a gente acha mais alguma. Ó, o 10 dela já tá aparecendo, tá vendo? Eita nós, hein? Gostei. Vamos ver se a gente acha mais alguma aqui, hein? Só voltando com vocês aqui, ó. Acabei de achar um pedaço de uma panela de barro. Muito interessante isso aqui, ó. É só o pedaço mesmo. Esse pedaço de telha. Outras coisas mais. Barro não. Eu acho que ela é de ferro, parece. Engraçado, não sei que material que é esse, tá? Mas parece que tem um pouco de ferro dentro. Tá vendo? Um pedaço de uma panela. Não sei se vocês estão vendo aí. Eu bati nela aqui com a pau e ela dá um sinal. Ferroso. Bom, vamos continuar aqui que aqui tá bem legal, bem interessante. Vou dar mais uma cavada ali. Daqui a pouco já tá na hora de ir embora, certo? O que que eu vou levar? Bom, gente, continuando aqui. Peguei um sinal bom, 20, poucos. Só tem uma coisa, tá fundo demais, sabe? Olha o tamanho do buraco. A panelinha tava aqui assim, ó. Olha pra você ver que distância que pegou. Profundidade aqui, ó. 22 44 centímetros que estava. Pensa alguém que sofreu agora. Agora sofreu pra tapar o buraco e pro... Ponta de faca.
vamos ver se esse é um alvo bom. Bate no 12, né? Fechadura. Tem uma peça nela aqui colada. Vocês estão vendo? Que ela não é ferro, ela é outro material. Vou deixar para limpar com mais cuidado, para ver se eu acho que ela é presa aqui, ó. Tem um pedaço dela aqui, ó. Deve que ela tapava aqui o buraco da chave, sabe? Engraçado. Bom, meus amigos, agora eu vou estar passando com vocês o resumo dos achados, certo? O que foi encontrado lá naquele local. Os objetos até interessantes. Vou começar com os objetos de menos importância. Seria aqui, por exemplo, uma parte de uma enxada. Você pode ver, esse pedaço era onde ia a parte mais grossa da enxada. Não achei outra parte. Esse objeto estranho, que eu achei de uma outra vez que eu fui lá, porém acabei esquecendo. É um ferro maciço, tá? Pesado. Ele tem essa parte aqui como um pino, que se encaixava em alguma outra coisa, não sei. Talvez pudesse ter um outro aqui, não sei. Esse lado é abaulado, que é bem quinadinho, tá vendo? E aqui também. Não consegui identificar. Se alguém souber. Esse outro objeto pequeno, que eu acredito que seja um pouco mais moderno. É uma peça de alguma outra coisa maior, porém não sei do que se trata. Essa peça aqui que é muito interessante por conta dos frisos que ela tem. Vocês conseguem ver aqui os frisos? Pelo tamanho dela, aqui ela deve estar com uns 30 centímetros, mas essa outra parte foi localizada próximo. Juntando as duas aqui, ó, ela deve ter em torno aí dos seus 40 centímetros. Esse lado aqui é mais grosso, deve ter os seus 4 milímetros, 5 milímetros, 4 ou 5. E aqui mais fino. Eu acredito que se tratava de uma faca sorocabana, um artigo muito utilizado pelo tropeirismo, né? Uma pena que em um estado bem ruim. E eu não achei a parte onde ia o cabo. Achei também esta ferradura, que está num estado muito bacana em vista das outras que eu encontrei lá. O bico ainda está inteiro. Ela possui 8 furos. Esta outra ferradura, que também está com estado de conservação até legal. Até a biqueira dela aqui está inteira. Também de 8 furos. Certo? Gosto muito de achar ferraduras. Achei esta panela de pedra. Essa parte dessa panela de pedra, que deu sinal no equinox. Achei interessante, porque apesar de dar no equinox o sinal, é o ponteiro não acusa, certo? Ela tem esses pontinhos brilhantes, né? Mas não sei do que se trata. E uma letra M riscada aqui nesse furo aqui, certo? Não sei se era um pilão ou se era uma panela de pedra, tá bem? Esta outra panela, que foi bem difícil tirar do solo, tá? Num estado bem deteriorado, certo? E o Equinox acusou ela a uns 55, 60 centímetros de profundidade, tá? Um aço muito bom, um ferro muito bom, deve ser, por sinal. Esse que eu achei interessantíssimo, que é uma fechadura com um espelhinho para tapar o buraco da chave. Consegui soltar, ele estava bem preso,
né? Uma peça muito boa. O estado de conservação dela não é dos piores, tá? Em vista do que eu já achei lá naquele lugar. Aqui era onde trancava, né? E esse espelhinho é de bronze, por isso deu um sinal bem legal. Na Equinox você bateu nos 23, 22, 23 e deu ferroso junto, por isso que eu resolvi cavar, tá? E o mais interessante, sem sombra de dúvidas, foi essa pequena moeda, muito fininha, tá? De... eu acredito que sejam, eram 20 réis e foi recunhada para 10. Não dá para ver muito bem a data dela, não dá para ver nada. Só umas partes dos louros aqui, que vinham em volta do valor facial dela. E desse lado você consegue estar observando aqui o brasão do Império, a coroa, né? Muito apagado. O solo castigou bem ela, então infelizmente não dá para ver a data. Mas segundo o livro, ela pode estar variando aí de 1799, tá? Vocês podem acompanhar aqui. Né? 1799, tá? Seria essa. Até 1831. Seria essa, certo? Mas foi muito bacana a expedição, eu sempre gosto muito, independente do resultado, é um momento muito bom. Se você gosta também, deixa aquele like pra gente. Se não for inscrito, se inscreve, certo? Para acompanhar aí as próximas expedições. E um forte abraço a todos, fiquem todos com Deus, que é o mais importante. Até breve, até a próxima caçada. Vamos que vamos.